Diak, telespectadores, Radio Televisão Timor-Leste, empresa pública. Nebe sintoniza hela programa idane, iha railaran, nomos iha railiur. Hamutu kohau, Santina Soares, iha programa itania Bainaka, iha ambitu celebração Lorong Internacional Feto Rural, ho tema Dezenvolve Feto Rural, atu Assegura, Aihan Diak, ba ema Hotu. Programa idane realiza tamba serviço hamutuk Secretaria Estado Igualdade no Inclusão ho Rádio Televisão Timor-Leste empresa pública. Tinan Secretaria Estado ba Igualdade no Inclusão serviço hamutuk ho parceria Sireselu celebra Lorong Internacional Feto Rural hodi reconhece no fo importância ba papel feto no labarik feto rural sira, nia contribuição ba desenvolvimento setor agricultura, produção aihan, no assegura aihan segurança alimentar ba ema hotu, no mos serviço doméstica sira, nebe maka laselu ho osan. Tambane, hamutu kohau, marca ona presença, itania bainaka importante na inhat, Secretária Estado ba Igualdade no Inclusão, Senhora Maria José da Fonseca Monteiro de Jesus. Lorong Diak, no bem-vinda. Lorong Diak, obrigada. Nomos Itania Bainaka Seluk, Senhora Presidente Associação Município Baucau, Senhora Juvita da Costa Oliveira. Lorong Diak. Nomos Presidente Associação Município Ermera, Senhora Manuela Soares Brites. Lorong Diak, no bem-vinda. Lorong Diak, mos, bom dia. Telespectadores, Rádio Televisão Timor-Leste, atu continue e tenha conversa ao cara hahu e tenha dada lia idane, hodi husu perguntas ruma, ba Senhora Secretária de Estado, atu bele partilha ho ita, kona ba saida mak essência principal liu e a celebração Lorong Internacional Feto Rural Idane, nomos nia diferença sira, ho celebração Lorong Internacional Feto Niang, nomos Lorong Nacional Feto. Por favor. Ita tinandina ni mundo tomak, ita celebra Lorong Internacional Feto Rural iha Lorong Senulu Resin 5 fulan Outubro idane Lorong Ida Molok Lorong Mundial ba Aihang ninian. I ita hakara katu celebra Lorong idane tamba atu bele rekunyese papel ida importante tebe shusi maluk feto rural siranian iha la ojde iha familia mai be liliu serne papel importante iha sociedade nelaran i iha tina nidane tema internasional ba feto ba Lorong Internasional Feto Rural maka building rural women's resilience in the wake of COVID-19 i tema idane internasionalmente hili atu bele hamosu consciência ita hotunian kona ba susaroyo ing nebeke maluk feto sira iha area rural hasoru basira ni necessidade no sirania papel importante tebes e a sociedade nilete e iha Timor Leste husi tema internasional idane ita hili atu tau tema nasional ide ba Lorong Internasional Feto Rural maka Dezenvolve Feto Rural atu Assegura Aihan Diak ba ema hotu tamba ita hatene katak maluk feto sira barak liu hela iha area rural no sira barak liu helai area rural nene sira nain barak nain ba tosh no natar no servisu iha tosh no natar i o inhira sira servisu iha tosh no natar sira produs aihan no nune ita hakarak atu hamosu kondisaun dia atu desenvolve sira atu nune sira bele iha kapasidade atu bele produs aihan natong no dia la ojde basira ni familia mai be ba ema toma ki ha Timor Lara. Então, hanesang Secretário Estado Igualdade no Inclusão, hanesang governo,
nebemak papel halo advokasia no coordena atu assegura ministério sira no mos agências relevantes sira bele iha programa nebemak responde ban cidades feto rural sira oinsa senia serviço atu hakbit economia feto rural no mos ajuda sira atu bele yakbit liutan. Ita halo advocacia ho instituição sira hotu liliu wainhire to kulia konaba maluk feto sira iha area rural ita loj kulia konadit ba agricultura mai be maluk feto sira iha area rural sira iha susara to acesso ba bemos sira iha susara to acesso ba dalang nebe diak susara to acesso ba facilidade saúde nebe diak acesso ba educação ho qualidade no facilidade iha fatin skola sira nebe diak no basic atu sirni uan sira alabarik feto sira alabarik mane sira bele ba skola então ita halo advocacia ba ho instituição ho tu governo nian atu assegura katak hamosu duni kondisaun diak basira mai be kona ba empoderamento feto sirnian ita iha programa hat se ininian programa importante ida maka hakbit ekonomia ekonomia i iha hakbit ekonomia ita hakara katu assegura katak maluk feto sira toba iha area rural sira mos iha oportunidade hanesa no maluk feto sira iha area urbana sira atu iha acesso ba apoio financeiro nebeke governo iha liliu liu se instituição husi se ininian ita iha fundo transferência pública nebe ita disponibiliza ba maluk feto sira maluk sira portadora deficiência no mos sira husi comunidade LGBTQI atu bele iha acesso hodi halo atividade negócio saída de maka bele sustentável no nebele hamoso rendimento basira nian no mos bele ha força rendimento família nian i batina ni dane ita cobre liu suku atus ida lima nulu iha programa empoderamento econômico ita koko atu halo ita ni cobertura ba suku sira nebeke desde início programa empoderamento econômico halo iha tinan rihun rua walu sida o cobre to agora então ita fo prioridade ba suku sira ke sida o cobre iba tina ni dane ita cobre suku atus ida lima nulu resin ita hengkata ita tinansira ba oing maitan ita cobre ita bela cobre suku hotu nebe ke ita sirau cobre i hamos programa hasai participação e política ita cara ka segura kata maluk feto sira i area rural mos hetan oportunidade hanesan atu bele prepara sira ni an ho dia tamba ita tene maluk feto sira potensialidade ash la os de tela i municipio dili i capital rainenian sira i municipio hototu sira os de área urbana, mas bem seria área rural mais. Então, ita serviço a muito com a associação Feto Potencial Município Sira Hotu no Raioa, ita prepara Sira a tubele iha na sera atu bele participativa iha processo oioin iha atu participativa e vida política no liliu sira ho potencialidade bele prepara sira ni an ho dia atu bele concorre iha eleição oioin nebese mai nune sira mos bele fotik nari da ativa iha processo foti decisão husi nivel aldeia to iha nivel nacional nune sira ni contribuição bele iha impacto dia pa sira ni an no mos basira ni família no iha ita iha centro empoderamento ba igualdade no inclusão social ne be ohin ita iha presidente associação grupo beneficiário iha ita botrua i de maka associação feto potencial ai tenia malu feto na in rua ne husi associação grupo beneficiário município iha município sanulu resin rua no iha raio ita iha otona i centro empoderamento i de ne atu bele fo apoio ba implementação programa CINI an hotu toiha a nível aldeia sira ho reforça serviço grupo trabalho gênero. Dan hau hakat ba senhora Juvita, hanesan presidente assistão beneficiário, nebemak karek simu ona apoio husi secretário-estado
ba igualdade no inclusão e liu ba fundos rotativa ne bem maka ita bot sira simona liu si orçamento transferência pública nian sada ma kita bot sira halo atu hans aktividade ekonomiku sada ma kita bot sira kria ona no nia benefício sira ba ita bot sira rasik no mos ba feto maluk sira no mos comunidade. Yeah, obrigado pela oportunidade. E hene ba hira antu antes atu atu hetan fundos ne ulugna nain grupo sira tem que haremos parte ba atu insato preparar proposta ve antes atu atama proposta sir tem que mos harele trajeto su kusira nebe eta oportunidade atu ver hatan proposta e antes sira nemos ba hira se ba atam proposta sem tem que lihusi focal point municipio nia e ba hira lihusi na focal point municipio nia pues me hato uma hija nacional e nacional hala avaliação e vai hira que se avalia ona então o se nacional o se CI secretário de estado de igualdade e inclusão haruka osa ne vesre precisa hato vai hira be bancaria ponto focal nia no mos e liu vai hira associação empoderamento economia municipal nia pesi hene vai hira ato asira to heta acesso orçamento foi transferência pública era né a mim assina acordo e a atuar em município sem nenhum e vir ato antes retan transferência ou sendo neva sem bancária se iramos tem que ir a conhecimento neve cliente quando a essa proposta era né ninguém vê e ne vantagem né ato tohene vê objetivo da proposta nesta ida então momento ele né e a tempo ele né quando assina tia e a mim mos concorda ona usi asesamos be apoi i dane osamos transfer ke sba senia bankaria i ya parte idamos ame aplica esa ame tu apoi a grupo sene ame monitor na fati esa sene grupo ne atla ba oi i ya tempo badamos grupo ne tem que apresenta ni ne qualidade ba ya negócio dane tamo ene te qual é liba con ba economy então a mi qual é mos con ba unsa tene negócio ne atu ba oene unsa e dane han ne obas senhora Manuela mos bele fai ta bot ni experiencia in termos de unsa facilita acesso ba fundos rotativo e dane no unsa bele ni ni critério sira ha facilita bot sira ka no mos processo ne beta bot sira tuirne unsa bele acesso ba fundos de né. Obrigada pela oportunidade. Antes Bahia acesso Bahia fundos transparência pública. Antes nem haumos retão na canari da Rossi Seirasi, de bem a calo lançamento e a Lorong Solution here to Fulan setembro. Ia tinang ruan lo lorishing haumus ia neba hau ai ha fundus transparencia pública então a ia neba atu aplica ba ia fundus sidane ami acesso ba informação neba maka fo sai hu si media então idane ami acesso ba informação ami ta ona informação hu si neba a grupo sira contente teves ho mecanismo de neba preparar as coisas sei bele fo sai hu media então hototu acesso é na ba siramos grupo siramos prepara uma charne proposta é na ba a minha moto que é na ba prepara proposta a mim buca ona buca de ala muito sami a tua proposta e daí a mim sei constituir informação em ponto focal né bem mas existe ona em município a minha reta ona é na ba depois a minha reta formato ruma é na ba a mim mos pensa no formato é na ba podia ter o filfal Bahia município ponto focal B, existe município depois, ponto focal C, atu filafal maia nacional, atu hare proposta, o tipo negócio será nebe, mas que me ida kninia, nebe, mas que prepara ona, no mos retang tulung si dane. Então, o idane, a mi grupo sira, é contente teve só o mecanismo ida nebe, mas que criará se cosi, C, fosse aí remédio, idane a mi contente teve, nomos iha 2019 grupo lima maka acesso bahia fundos idane acesso bahia fundos idane hosi posto tolo
posto tolo, você posto railaco, posto leta forró, posto achabe. No grupo Lima, Macacesso Bailané, o total fundos no Bia apoia o Bahia AMI, muito sepoloribo, Bahia, cada membro, ou cada grupo retamos $2,000 em Nabá, de halau ser ni atividade. No Bia, mais o tipo, em tipo atividade, que o tipo negócio no Bia, lá nessa. Iha 2020, iha mos, grupo Lima, nebe maka, grupo Lima nebe maka, acessamos bem fundos nena fatin, mai husi posto tolu musanesa, husi posto railaku, no mos husi posto lata foho, posto hatulia, no mos posto achabe. Acessamos bem fundos de neho, minha total bahia fundo será o bahia grupo a se poluribo minha montante a nessa unha hotete bahia fali de tinang a rehon rua ronorosin ida e agora de damos e a ermeira retang grupo rua noloresin ha maka agora de dão acesso e minha processo toma ami agora de dão acompanho na sira loco na sira minha conta bancaria cada posto no nosso grupo sira ami se for horário Bahia Banco, a missa lá, tu ir posto, posto. E a semana ida, a minha posto ida, a semana ida, vai posto ida, tu ir grupo, sira. E da nema que, durante ne, posse, grupo, sira, acesso, vai, e a fundo, sira, fica, vai, a fundo, sira. E da tene que a instituição ida, CI, né, a rua que era chusse CEP, né, tempo, e a tina rio, rua, walo itahu ona fo fundo ki kuanba grupo feta sira iha municipio sira no mos iha região atu halo atividade negocio i husi tinan rihun rua walo to o tinan rihun rua sanulu resin walo ita sanulu resin hitu ita iha grupo liu atus hat kuase atus lima mai be grupo ne be sucesso na fati no inhira oitavo governo ha hunia mandato la to 50% bara kla kon sira ne be sei bolo sucesso ne sira ne be ita baser nia naran se hakere ki hanaba i então maka ami halo avaliação ida ami nota kata dala ruma itania maluk sira iha responsabilidade na BH, iha hakarak na BH atu bele halo negócio, mai be dela ruma tamba ita fo odet, então sira la dum foti ho serio atu halo atividade negócio. Então ita começa hare kata kari kita muda mecanismo em vez de ita fo odet e depois mos ita hatene kata ita depois de halo avaliação de ita hatene kata instituição racicla de um halo monitorização no acompanhamento também né maca ita muda o sim mecanismo ida ulo for date gratuita ita muda o mecanismo rotativo e depois ita halo macas liutan ita nia monitorização no acompanhamento no mos ita hamosu centro empoderamento ba igualdade no inclusão social atu siramos além de reforça serviço grupo trabalho gênero minian siramos bele reforça implementação atividade o INC minian e liliu halo acompanhamento regular no monitorização ba grupo sira atu nune grupo sira bele halo sira tene kata osanela os sira simo atu faheba malu det mai be sira tu halo duni negócio no negócio da NBC lori lucro basira a tu sira investe fon fila falitani a negócio da né no lorong ida sira tem que halo osang inang ne entrega ali o si centro a tu disponível ba maluk sira se luk ne be precisa mos a tu halo negócio e a área e o suco siranian ka e suco selo que a sirania município a tu não é oportunidade nela hoje de ba grupo ang ida de exclusividade ba grupo ida de mas bele disponibiliza fundo ne ba maluk sira barak liutan iha município todo no iha região e ita iha det fulan
tolo ita usa mecanismo rotativo ita foba grupo balo e edit fulan tolo ba fulan neng grupo balo pronto anato fo fila osan inan ita na fatin ia grupo sira selo tamba pandemia covid halo sira nia atividade negócio lá de um lado mas be e depois sira começa ativo fila fali halo atividade e sira selo mos na fatin pronto até até ona kataksira ia tempo badak se fofila, não é? Além de orçamento geral estado nini antinantinan na beke aloca na fatin, mas be itamos ia ona fundo ia centro empoderamento para igualdade na inclusão social na beke disponível ba maluk feto, maluk ser portadora de deficiência, maluk ser comunidade LGBTQ ia Timor Larantoma ia município e no ia região na beke e raio na beke orçamento ne disponível a tusira bele fotino usa bahalo atividade negócio. Senhora Presidente, são beneficiários e Almeira. Bele, onde sai a bota sira, depois simo... Ah, bocau. Ah, bocau, desculpa. Bocau. Depois simo apoio fundos, né? E a bota sira e a programa Roma, né? A tu bele a força grupo sira. Hodihan sa fo formação ba sira, a tu hanesan secretário de Estado foi inculia, né? Kata, a tu sira bele sustenta sirnia an, onde sa bele mos... organizaan hodi bele halo negosio ne bema bele hetan profit vale nu ne bele bele ia sustentabilidade ya e bahira mi fona apoi orsamento ne ba ia grupo sira e ami buka miu sira e claro ami sempre hakbe sira ne sapa atu hetan formação informação a bahira tu sira hetan formação ami serviço amoto ko yade e 2020 la sala fula maio e o grupo ida neve hetan apoio si 2019 konaba osa rotativa dane e grupo dane grupo we feta morisi rasik usi buruma e usi aldea tasine isi hetan dune formação e formação ine konaba hi e ade se fo ine topic ne konaba hi ne hi ne significa ka hadia tenia negocio e momento idan vai critério be atu insatu aprende usi formação ida nema calcula custo matéria neve foba ser um calcula custo e calcula custo ne qual é quando ba metodo atu determinação preço ba ia se ne produto e ne se aprende quase que matéria ne quando ba calcula custo calcula calcula custo trabalhador nia custo indireta custo direta pois be custo de precisão e atu insa para se rebele descobre produto ida ne nia preço ne atu tau nia produção preço ne atu tau hira e se você formação se nem hotuma se prepara se nem atualizar para produção né bele competir a mercado e tu ir falando formação ainda nem hotuma mostra será esforço ah isso para a base igual a minha associação e a minha associação coca toda a promoção vai a mercado e durante tina naru que nem how focal point se ine o município bacau a minha monitor na fatin e será até foi na dar alguma será qual a tua coisa não tá e a mais informação ainda será carga a tua rola a tua ensa para a tua acesso também crédito e a BNCTL também nem se agora dá alguma se tu ir a formação e a de neba e tá hinga tá crédito tal tina vai fal fula um ine será bem reta oportunidade ba e a BN acesso e a BNCTL também será carga força de tanto se nem negócio né já tá bem lá lutam também será lá os e tipo produto negócio da de e vai hira com hetan apoio se osa rotativo da né se sei se que tá ser igualdade inclusão sira e hana iniciativa barak teves e se osa 2000 da né sira loquena tipo negócio ma fa ica lo que queos e depois se acar fa halo agricultor e hemos tipo barbaro que sira preparado né mas antes né hate a mi se associação suporta sira isso tem que ir reconhecimento quando você sair da manigos. A transparência pública, o mecanismo rotativo onde bem a carro se sair para parona. Antes era forte, então semana ida, ponto focal muito com a presidente da associação, se criamos encontro que ir a Bahia-Sira. Criamos encontro que ir a Bahia-Sira, a tu forçar o sistema onde bem a mecanismo onde bem a preparar a se com a Rússia, se onde bem a quando focalmos hatene ituang então ira ne se fa hebesira un sa para sira bele atu usa fundos ni hodia
mensagem para ser usa fundos fundos cidadãos, bem hadiamos economia Bahia Sirenian, né, são um tinha silêncio até teu na carta, hadia economia família. Então, mensagem para ser bem usa fundos cidadãos de dia para o bem hadia economia família Nian. Mensagem para ser bem tu tem fila fale Bahia grupo selo. Ka batang iya area area serseluk ni memang saya precisa hela. Entah hui dene. Inu nemos ami sebu ke dalang na fatim basira. Anti sir foti fondu sidane. Iya mos formasau basira. Uinsa atu halo zestau bayia grupu. Uinsa mos atu halo zestau bayia finansero. Ida nemos a presidenti a sesang hamutu ko a pont fokal ami sempre halu dene bayia sira. Inu ni anti sirat foti husi seirasik mos iya mekanismu ida. Anti sirat wasina akordu dan lebih mak fundus ini yang siramus hetang rasikona formasau husi sosio ekonomi yang lebih mak fobai sira anti stama basira atau uza serni fundus ini dani. Nabi ami laos satu husi siran ini na fating ami monitoring sira atau nune sirin ini ya aktividadi dani ini sukses soane semua ini tetana katak laos itu tu hari bayiha ini ya kuantidadi, mungkin kita harus bayar ni kualidadi itu. Ini ruang ini tertinggi hari ini sah. Dan ini durant ini kami sempre akompanya sirih anaba. Antis tama bah sirah foti fundone atau uzu bayar serni aktividadi. Kami sempre akompanya. Ya, ya, tiba senior sekretar stadu. Liliu konaba program sirah dihusi hakbit ekonomia, nomos utiliza mekanismo rotativo, atu ajuda grupo sira, atu liga ho itania desenvolvimento feto rural sira, nebe mak bele bele ia produção aihan nebe suficiente, atu nune bele assegura segurança alimentar. E papel seinian coordenação ho ministério e agências sira relevantes, atu apoio o inza karek bele bele pulia itu angkono bayarnya. Ita dene kata Ministério Agricultura no Pescas, maka instituição dene beke a serviço makas iha município Siroto, no mos iha região o serviço muito quantidade iyo ing autoridade sira administração município sira autoridade raioani nia na tua segura kata kita nia produção agrícola reilaram, né, aí hang tebel produção na tonba, é uma hotu e itania maluk feto sira ne behela iha área rural, sira mos ho sira nia nasceda necessidade ba capacitação na fatin, no capacitação ba tu conhecimento fon sira atualizado sira no mos sira a tu iha necessidade ba capacitação a tu usa equipamento sira ne beke moderno liu a tu hasai produção dia liu e sira iha hakara tebes a tu halo inovação oyoin a tu bele hasai produção serni a produção agrícola e o ministério e tá claro que tu durante nesse serviço há muito que tá lá advocacia na fatia no Ministério da Agricultura no pescas pena que o insira lá e representante de o Ministério da Agricultura no pescas e né maybe e tá lá advocacia ali o Ministério da Agricultura no pescas no serviço há muito consigo tá cara que tá segura que tá extensionista né be que sira recruta sira íamos extensionista feto né be que facilita e tenha maluk feto agricultora sira iha fatin hotu nune ita halo advocacia to segura kata extensionista feto sira mos tem ki iha acesso ba facilidade a nesan ho mane sira equipamento a nesan para facilita sira serviço iha área nebeiret sira tem ki serviço ba tamba maluk feto barak liu iha área rural sira sente confortável liu serviço extensionista feto e tani advocacia mos tamo ministério fahe fini faz equipamentos, for disponibiliza equipamentos ou eu tenho advocacia na fatina tu assegura que tá sira mos fobi banba agricultora sira maluk feto sira ne bem na sira iha área agricultura ninian para tu iha oportunidade nessa iha acesso nessa no iha benefício hosi programa ou eu ne bem que ministério halo
e ita tene kata iha Ministério da Agricultura sira iha a cara que dá as tebes para tu assegura kata itania maluk feta sira iha área rural mos iha acesso hanesan no hetan benefício hanesan e ita hen kata ho programa oyoing nebe ke governo halo bele fo incentivo dia kira ba maluk sira nebe involve iha área agricultura li liu teni maluk feta sira área rural ato hakara ki vontade dia katu hasai produção la oje quantidade mai be qualidade produção ninian nun e bele hatan ba iha necessidade ita hotu timoroan hotu ni railaran i so ituan det ma kita ten ki importa husi railior. Senhora Juvita, in termos de hansa aktividade sira wen kulia bot balungona kata beneficiaru sira ne bema simu fundus ne, ita bot sira mos ajuda sira tu bele acesso filfal ba kreditu atun ne, tiramos pele desenvolve litanse na atividade carik bele hanesan secretário estar kulia carik bele fahe ditang hansa liliu atividade sira agricultura ninian ne hansa sira ne bema grupo sira ne bema consegue hansa benefício sira iha profit barak ne bele sustenta sira nia alimentação rasik mai bemos bele faan bahelosa sira carik ne bema iha sucesso carik bele no bele hetan rendimento barak. Perguntas manhato ihe grupo ida husi venlale ne grupo nebe ihe nia ide tipo ne be negosi ne kono ba agrikultur isira kuda modo ihe parti ida mos husi osa indonesia hiditan tipo ida misa atu halo kooperativa I maybe uhi perguntas kono ba agrikultur isa nia produsaunes sira mai duni sira sempre mai liusi asosiasaun depois asosiasaun transforma falba mercado e o exato faz informação valores de mercado mas ponto ida tem produção nem de dar uma mal sempre halo perguntas halo tu o exato para tu compete hobe é mousi de urtamba produção se livre está uma casa lá mas a mim sempre foi hanu na fati a tu o exato para agricultura né mais qualidade dia e tem que hack basic an e liu hack basic ama a só me afosai e tu quando vai ia parte ia denia tapi ada ini institusi ini dan ini dia be programnya tu kuali barak lu korban misalnya tak tu sukses ia negosi. Entah ia ia agrikultur ni saya sempre banyak merkan mebe problem mak basir problem basir um produsan kompete fali asal tu kompete ho si em estrangeiro se também tá tendo e tem nação né circula com macas teves produção si india ou si china ou si mebe a mim na fati foi coragem na fati alusamos e tane cidadão hene ninia queres e tem haturba é maca haturba na ação cerca e tamos bel e em cata e governo se foi oportunidade alusa para e dudu ami e ansa o enfosaia na cata osa rotativa né dia teves apoio teves negócio a tu ensa para esforço na fati a tu haturu qualidade no dia que tu bel competeu na ação cerca. Senhora Husi Armera, karik pa iya grupo rumah nabe me sukseso tebes in termos de iya setor agrikultura niang ne nabe hansa bele sai exemplo rumah nabe ita karak partilya. Hawat futili tangi grupo de iya 2019 kami he tangho tu mos husi fundus rotativo o fundus amila tami he fundus rotativo mai be husi seluk me he tang mai be amine iya komitmentu botos ami hakarak dehan ami maski feto maybe an halam ni negosi o nankarau ami halo fang nankarau fresco ami ni atividade dane ami fosai husi media e depois ami mos tora siki ha restaurante sira nebe maka sira precisa hela nang nebe tu teng ami tora siki na ba ami mos hato ami ni brosur hena ba basira unsa par sira bele asi subai ha ami ni produção de bem a kami produz então e renova a menina grupo idane durante né está suru ela e a situação de bem pandemia mas que a suru e a medianca está aqui a
problema boa ter impacto no desafio boa ter na bem Bahia é grupo Sira que é onde negócio Sira mas bem lá pela questão aí já né Bahia tem linha é negócio do dar ita é mais então isso é para todo o sucesso e já nem é na ba a mim na fatin é commitment a mim lá na fatin mas que há nem ancará o nível mas a mim e na ba a mim halau e mate maybe a mim há tudo tão fali o sangue nem é tão ituang e já nem a mim halau fila fali Bahia cura fila fali mais Kuda fila fali mai, no mos ami foi tuan baia, MNB mak precisa empresta, ami mos fosi re empresta, ami halo fali simpan pinja bida. I desi se primero ami niat hetangi tuan, ami halo gora dadong ami kuda hela mai. Depois fin dalai sini mos ami fo na ime empresta. I dene mak ami sinti kata kusi fundus si dene ini, ami contenti tebes. Fundus ni bema ka hetang husi sekretaris tado igualidade dene, ami contenti tebes. Idane bela apoio teves ba ami, primeiro Bahia, necessidade de família, a de economia família, segundo Bahia, apoio tomak be hamine wan sirenia de liu Bahia escola. Idane ma kami sinto orgulho teves sucesso a minha idane be ma durante a minha maski, la em hatte te katak la maximum mai be mínimo e a dunia minha grupo am sentido. Senti idane ba valor bo tira Bahia, be reparado apoio tomak Bahia grupo. Inunemos iha grupo grupo Feto na Roma foi na lais nem mais que a sur e situação difícil mas decidimos iha commitmento na fatin se era for fila falhou na ser nio sansuri neve para cara continua fila falhou Bahia grupo selo se era for na ser nio sansuri mas iha conta bancaria iha associação minha agora me apama na iha bensatel a mira e sur minha ba na fatin sira mem coordenador membro sira na fatin o commitment bot ha cara ka to halo completa ia tempo tir mai atunune bele ha tutan fila fali ba ia grupo selo i denema kanesan ludara presente so sang hina ba sinti anesan sucesso i denebe ma grupo nien sucesso mas ba so sang nien ani hotu agradece teus ba fundo sira Senhor Secretário de Estado, Lilio, unsa tu bele halo ligação entre associação beneficiário, depois ita iha centro empoderamento pa igualdade na inclusão social. Lilio, hansa atu hare ba sucesso sira, husi fundos idane ba apoio ba grupo sira, tamba ita kulia kono ba ermera ho baukau mabe, Secretário de Estado e a equipa de BEMAC, a Halo Monitorização do município de Hotu no Mostra Iowa. Então, eu quero dizer que você tem um highlight para você. Associação Grupo Beneficiário, ao tema da Associação Grupo Beneficiário, também a município Irida, a região, se Irida que fosse nem nada. Mas a Ciro Rototo, Associação Grupo Beneficiário, que Grupo Beneficiário, eu não sei fundo de transferência pública, mas a Ciro Ramuto, que hari associação idane e sira associação grupo beneficiário né mas que depois transforma ba centro empoderamento ba igualdade na inclusão social e hoje acordo idane b halo entre CI autoridade na administração município nomos ho grupo beneficiário ou associação grupo beneficiário RASIC e O Rinita ita Rona ona usi presidente da associação grupo beneficiário usi município Bocau no município Ermera Sira e Renaba Sira exemplo usi grupo Valo Sucesso Niniana nessa no presidente usi associação grupo beneficiário Bocau Niniana Tete Sira Mosh iha grupo Nebeke Sira Horben Hira conduita ba halo sai sasin ba assinatura acordo entre Centro de Empoderamento para Igualdade e Inclusão Social, município Bocau, o grupo Fonsira, Batina Rio Rua Rua Nulo, e também Sassin, grupo Ida Entrega Fila Fale Fundo Liusi Centro, para disponibilizar para grupo Seluc, e Rússia
associação RACIC, MOS, Halloduni, atividade envolve diretamente MOS e a atividade negócio, né, bem que se Halo, lá hoje, se a proposta mais, o tipo negócio ida, mas bem, se irá e depois diversifica, se irá Halo negócio oioing e negócio se irá Hotu, lá o dia que lá limar, lá o sucesso lá limar. Hanessa Nemos, a Associação Grupo Beneficiário do Município Hermera Ninian, presidente RACIC, presidente da Associação RACIC Mos, maca coordenadora do Grupo IDA, nebesimo apoio financeiro, e tinha de rua sanulo recensia loscala, né, la os mecanismo rotativo, Hanessa Nohim, presidente ATATE, la os mecanismo rotativo, mai be, sira ho sirania hakara RACIC, sira hakara atu e depois for apoio não disponibiliza o enhira e o grupo balo nebe que precisamos fundo balo para tohal negócio e sira RACIC diversifica sira ni negócio sira quando sira proposta tama atu bele fang nam fresco sir fang nam fresco nene sira bahola carao moris maka grupo nene sela sala membro grupo sira feta hotu de feta hotu de sira bahola carao moris e depois sira RACIC maka coa oho katan nang neia sirba fania mercado e depois sirba sira lori ba fania fatin fatin nesan o hintemi ne bede tema é ma precisa e pronto quando sira hareha nesan negócio nela dun laudia tamba foi na down ita ia cerca sanitária tamba pandemia então hanesan o hindian sira koko atu hare ba fali negócio seluk nebe pelo for rendimento mebe além de hormir sira fang nam fresco sira mos halo atividade seluk lo ke ki o hanesan mos halo empréstimo ba membro sira hanesan ia ba ka mos halo ida ne sira fo empréstimo ba membro sira e nema ki reinício ke reshita kolia ho Secretaria de Estado ba cooperativa jinia na tuhare o insama ka associação sira ne nene nene ki tahkara ka tudu du sira bahari cooperativa mos e husi município lauteng inian sira começa e é uma iniciativa para tu a tu halo tau contribuição na fulan ka fulan hira hira para tu du dona baiha hari cooperativa então sira ho iniciativa sira hanesang ne sira halo e sira na fatin assegura ka tak serviço a muito kosei se fo apoio ba grupo hotu nebeke halo parte husi associação grupo beneficiário e associação ne mas na cloque atu simo grupo fon nebe simo fundo husi se inian atu na fatin sai membro husi associação sira e município hotu no e raioa e na fatin nessa nihe início molo kita entrega fundo ba ia grupo sira ita halo formação equipa se ininian halo formação hamuto ko centro empoderamento halo formação ba ia grupo sira ita serviço em parceria ho iade ho BNCTL ho serve ho parte io em prato fo formação e ita mos quando nascere ita na fatin halo acompanhamento e monitorização nessa nihe início ao atete, nessa nona presidente na rua atete, que está com monitorização lá hoje, a Loreto, se se in a equipa MESAC, mas bem, centro empoderamento MOS, apoio serviço se inian, hori halo monitorização, no acompanhamento ba grupo SIRA. Presidente associação grupo beneficiário, o município Baucau, é uma ida que simo apoio financeiro e recepinha 2008 recebi nem tempo e agora sai empresária a sucesso bote a Baucau e tenha presidente da associação grupo beneficiário do município Hermera mas que foi em Ahu, e tinha de um rosa no recensia, mas pensar no grupo sucesso tebes, e sira fo apoio na fatin ba iha grupo sira selo, que tu continua, e o ser no esforço, mas que grupo ida fale ne be halo parte, e o mecanismo rotativo, mas iha ona osan metade para tu a tu fo fila, e tena fatin encoraja grupo io em município, rotu no ia região, para tu ir dala ainda ne, no bele fo fila, tu disponibiliza a fundo para a Maluxira Seluk e a Fatin Hotu e território Larantoma. Yeah.
Sim, senhora Juvita. Bele mos faje kona bahanesan e a membros beneficiários serne sira hamutu emanang lima hanesang ne balet en los kalai. Então mos e a grupo e a municipio ida grupo lubung. Então asa o insight about sira bele jere grupo sira ida oi oing ho sada sirniak didari ni bemak oi oin desafio sada ma kita bot sira hetang no oin sai tabot sira bele coordena ida ne atu sira bele lao dia kliu dia e how no daran sa beneficiar me 2008 sa vention sa lensa dia e how ia experiencia ke barak teves ma hira no ita ko hakbesi ba grupo de te ten ke conhecimento tipo negocio oi e how 2008 ba hira ya tante ida ne koko atu ensa para atau ha força ang bisu objektifnya be hawa to bisu proposal ni be itu meski lah usan rotatif me be hau tahu hanya harus musabdar buat kata kosan ni stadu ni i momentu ida ne gue hira kan hau si muti hau mak directamente lok du ni pasal formasan ida i momentu hau fotit tipu negosi ni kuan bau insa atau produce ropa e agora o sucesso teve essa consciência de obrigado Barak consciência encorajar teve sal e nisso daí há o acabei de grupo nebe agora há mais a associação de ocos né há o fazer qualquer fazer uma experiência missa a tu gerar o sane rodidia principal uma responsabilidade e de modo se te partir te tem que caracter negócio ainda tem que ir primeiro buscar oportunidade oportunidade lá mais de ita naik rasik ni tengke buat tapi negosian iya voluntari hakar negosi itu tengke buka mesa atau kompete ho mercado ni sigun pes tengke mos iya kualidade produksi ni mes tengke dia ami koko hak besi pas tengke hari kualidade so kualidade mungkin dia kita label kompete ho mercado kita label kualidade barang de estranger mana kau mesti kita dia lah tur kualidade pes iya mos kita tengke hal ready service dia ko enugasan tersier kita label sefli inimigo dan ni mes problema ida ba ita negosiante timor mental dari di dan emos problem itu tinggal resolve dan kami sudah asosiasi hau koko hak biasa i sira antusiasme tebes kon simo hau nedia tam hau 2008 ne hau laus ema foi ema aprende negosi hau 2008 la fasil de i situasan politik mos lau insa situasan pandemi global agora problem ba ba ami ne tuan ne ba ami las problema ba ami insa ita hak biasa ba cliente dan ema problem ne e agora dau a mi hija grupo ne foi ainda dau que se registro nessa norma de excelência e a ne hava toca até que agora 30 pessoas só na mas isso ela reta osan rotativo da ne bebe se ha cara que vi tam hau ema ne be ativo teves primeiro ha que se ali be ya de ha com problema que o tava ya de tam siram isto sabe ne be vele resolve problema con va negocio e foi ainda dau mas ha coco ato ha que se ansir be serve tem que registro ato ne te ber compete se ita la registro ita la bel compete tamba ita tinki legal se la registro non ilegal tinki registro serve i denema durante en haljere atu insa para asociación ne bele carme tin dia negociante atu ne siramos fiar anga tak i emen be apoi sira dia taba mana ana Manuela a tu belemos fai ta bot sir experiencia kono ba un sa jere desafio sir tamba grupos ne bema ho karakteristiko ga ane sang ne no mos iha area ne be differenti ho desafio e oing un sa ta bot sir bele jere ire ne a tu sir bele forsa na fating e bele sustenta sir ne aktividade sir ho suceso adia ka ane sang uhing liu te bana hote te kata ke hen un santo jere sira ko na fatin acompanha sira para tu bela sucesso na fatin e ser ni atividade toma então a tu bela buka dalang na fatin ba sira at fo hanu na fatin reforça sira e un hira ho situ sa un hanu sa un ita te te kata situ sa un be ma keita iha situ sa un de pandemia ni nian i de nit la bela questiona ba iha i tenia negocio então hanu sa un hin a presidenta so sa un hosi a kusi baukau hati tiona buat tutu nabe takara kita tinggi buka buat tutu nabe minta kara sukses itu tinggi esforsu ah entah kusi rak nih hoto mas ke asur isit sound de difícil ita nafatin esforsu ah panu ne ita ni aktividad ini kita ni negosi dene bela lau bawi entah
ponto focal há muito com o presidente da associação, na Fatin acompanha-se. Fatin acompanha-se a instituição de NBM é difícil. Na Fatin busca-se cada semana, a mim se faz tempo. A minha tempo e de NBM é ralar o serviço de essencial para ir a minha. Né? A mim se ela nem, mas bem a minha boca. E é sábado, mas a mim se busca-se. E é sábado ou domingo, a mim russo-se a cara que minha oportunidade está muito. E também no colianético, aí está resolve o desafio com o problema para o imassuro. Então, a minha lahareba tempo de serviço. Mas bem, a tempo de neve, a minha livre, a minha boca na fata em cira, e a mais que sábado e domingo, mas a primeira foi a noite na fata em cira. A noite na fata em cira, a tu não é atividade de neve, o negócio não é talão, a tu sucesso. Então, eu vou ser que não é roto, e está sempre rona malo, fiar malo, a tu não é, a tu bela sucesso, e minha negócio de neve, o de bela. A dia de Liu Bahia, membros na Lima, Nebema, que agora de Dão, existia fundos de transparência pública, né? A tu não é sucesso, bela e a tu tem fila fala Bahia, Grupo Selo. Ok. Diak, senhora secretária de Estado, Hanessa, então, Hotu Hatene, que está quase tinham rua Nilaran, havos tinham Kotuk, to agora de Dão. E tem a situação crise pandemia COVID-19, né, bem, afeta o mundo todo, incluindo Timor-Leste, e halo negócio barak, né, bem, que será monu que sai a impacto bot liu ba negócio ser né bem, feto ser uma que lidera que não usi feto ser. Então, hanesang insusang governo niyang, secretário estado ba igualdade no inclusão, sada mak secretário estado ho equipa tomak halo ho di bele continua apoio grupo hirakne atu nafating existe, no mos continua motiva iniciativa fonsira ho si grupo fonsira. Ita consciente kata ka ho pandemia COVID-19 ni beke na sera ni impacto mo ia relaran ita sente ita consciente ho ida ne maybe dala barak pandemia ne sanemos sai oportunidade di negosio diak tamba ita sasano si raili urla bela tama barak se ema sira ke matang ne ho base ne sira jeli hare oportunidade sira bele hare kata ki oportunidade negosio ne be bo te be shi hare lara ihe inicio estado de emergencia sei fohano imba itania grupo beneficiario sira ne beke halo negócio já feia de suco roupa ninha e tá russo para sira halo máscara e aula tem esse presidente mos suco e tem o grupo beneficiário e daí o município Boponaro ne bex sira mos momento ne tamai piloto mecanismo rotativo sira mos suco e ihadet fulan rua tolo nilaran sira russi município Boponaro consegue retan russi fundo ne beita fo rihun rua 2000 e hadet fulan tolo kahat sira consegue retan 4000 rihun hat então capital ne be ke sira retan bahalo negócio e hationa sira mos e lucro ne be ke depois sira hatama fila fali balo tama ba reinveste fila fali ha negócio balo sira fahe ba iha membro sira então atudihan kata pandemia lori desafio o lobo bote e daí o obstáculo barbara vai amarrar o negócio, mas veníamos a moço oportunidade o yon se ita e a vontade de acatuhare se ita matan na sede do nijeli do niprato hare e honune ita na fata in halo tamba susara to surmalo diretamente equipa se inian halo acompanhamento a distância ita ponto focal ser nebeca serviço na fata in ho presidente grupo beneficiário sira ou autoridade sira, ou senhor administrador sira, município sira, Hotu, ou autoridade local sira, e tem a fato em acompanhamento, e tem acompanhamento, ou se dog date, ou se telefone, com lia na fato em sira, balo precisa consulta para truma, e tem halo na fato em itane. E tá russo na fato em itane ponto focal sira, município sira, Hotu, e tempo na ba, a tu bele.
Halo, na fatin acompanhamento ba Sira Hotu e grupo barak sa natividade la na fatin. E tambay da nemak sira balu forte ona, balu sei agora fora da un sorin balu, e mai be sira ne be que tamba pandemia afeta sira ni negocio, então sira ok na sira e ta compreende, mai be sira hototu hateta ona katak sira pronto tu fofila. Tamba sira hakarak duni katak hakarak duni tu negocio lau dia, sira hakarak duni tu ema sira lukmush pele heta na oportunidade para tu halo fali negocio. Então sira he vontade dia ki ta apoia vontade dia ki dane para tu hare loron ni dane ta hakarak ekonomia he rei larang nene domina usi timoroan. La bela ekonomia na fatin domina usi rei liuri depois si ta hakilar na fatin governo la halo botira, mai be oportunidade sira mak i ta foho tu para tu timoroan sira bele halo botruma iha setor ekonomiko iha relara. Oke. Haba senyora Juvita, bele partilha mos kona ba hansa liu si ta bot sirni suceso nes, ada ma kita bot sira kara kadia liutan. A mesmo tempo, bele fahe hansa li fuan encorazamento ruma ba itenia maluk feto no mos ema hotu ne bema kara buka halo negosio iha railaran iha situasaun nesen sekretar sardiane. Maski difisil, mai be itak tenki sforso an, atuha usa oportunidade de bem mac iha ou de halo betruma. Sim. Dia, ba ami associação, ba ami pronto or mata nak loke. I ami pronto mos ato apoi negosi de tipo negosi saya dedet mac husi parte suku si parte post administrativo ato apresenta ba iha associação. Tama associação ni kan mahong mahamahong ahi usi iha sentro de empoderamento sekretar estado de igualdade ou inclusão ni mahong e am pronto atu simu informação am pronto fahe informação e am pronto usa simu se nia dificuldade sa era det kona ba negosi e la significa kata kami promete para atu be apoi me be itanai rasik tamba hau usi parte i amne grupo ne si uluk hahul ne ho iniciativa rasik depois mo fem buka dalang tama ne ma asa we have de han ita tinghe karakter negosi buka oportunidade mesa halo tok bat rumah halo hari tok negosi rumah depois mo hak besik amba i have asosiasan atu ne asosiasan has forsa i han sa we mana fo oportunidade isato atu folia menor rumah i ba ami asosiasan ami atete la bele baru katu esforso an la bele baru katu servisu tenki encoraje ana fatin masi situasaun pandemi ne halo ita tote ekonomi mono masi ke familia ne baru ke halerik demais i hatete kata situasaun ekonomi malaran ansane ya problema kon ba edukasaun kon ba labar sene edukasaun familia ekonomi laladie kon ita he vontari ita kon hakara atu ensatu mores ita tenki esforso an. Haba senyora Manuela, bele fomos ita bot nia mensajin ba feto maluk sira. Hone mensajin ba iha, hone feto maluk sira, liu ba iha, ser ne bema ka gora le dan se su hele iha fundus transparenti publiku ne, hau akara kliu atu hato mensajin ba iha hone feto maluk sira, maski hasuru iha desafio ko iha problema iha pandemia ni larang, uka iha familia, problema ni be iha familia ka problema entre meselo la bele questiona bai he teni atividade e dane sai impacto bo tira bai he teni negosi ne bem italao a tua cara sucesso então a cara para teni nia e negosi ne sucesso será que ne outro ita tal tio outro que italao bo tira ne bem para cara que tua dia e teni economia família com a dia mas e teni negosi ne bem aca agora de dar um ita retan fia que retan tudo mosi a secretário de estado igualdade. Então, ainda nem fundos não bem capaz de ter, a tu bele, lurita, sai russo e desafio, problema, necessidade, ainda nem bem, que durante nem, e tá sorrindo o Bahia, e não foi tão ser nem bem, que ela risco violência econômica. A tu bele, lurisira, sem susi, risco violência, nem, de russo fundos, transparente público, mecanismo rotativo. Diak, senhora secretária de Estado, bele, hato mensagem ICUS, ba feto Timor-Leste mos global, kona ba lorong feto internasional rural?
Ao cara que to o look na nain, há ni parabéns para malo que feta sila hotu e a área rural e a Timor Larantoma que no e a nebedit valor importante de ne me reconhece e tabot sirania susar e tabot sirania necessidade o yoing nebe e tabot sira iha me be a mi mos consciente que tak e tabot sira iha knarida importante tebes e hei tani sociedade e tabot sira iha papel importante hoje ter família em Laran, mas bem, e a sociedade é uma cara que tu assegura que tá aqui, tá bom, sira, fiar e tá bom, sira, nem an, que tá aqui, tá bom, sira, bele contribui para a clínica e a sociedade, assegura que tá aqui, para a bela e a sociedade, não, a mim sei, coco, ralo advocacia, o se sei, e nem ralo advocacia, a instituição, eu em, a tua moça condição, dia, não é, tá bom, sira, bele, e a condição dia que tu ralo serviço dia kliutan ho di contribui ba segura asegurança Aihan he tani rai para bench de leida tan balor internasional fetorura dia malu ko vintis radio televisão Timor Leste idenema ki tani diskusan ho tani bainaka importante na ing hati dene ita spera kata ko diskusan sirene ho di animal yutang itani selebrasan lorong internasional feto rural iha Timor Leste.